Nos últimos 20 anos, os principais fabricantes da Itália, Alemanha e Inglaterra produziram cupês de desempenho premium que possuem uma combinação excitante de potência, manuseio e elegância discreta. Destinados a motoristas sérios que amam a excelência mecânica, lindas linhas de carroceria e uma longa estrada sinuosa. Funcionais e confortáveis para viagens descontraídas. Potência de sobra para dias de pista agressivos. E quando levados ao próximo nível, esses carros se transformam em armas emocionantes, que podem ser usadas por um piloto habilidoso para dominar a competição. A Catalunha é notória por mudanças direcionais de alta força G devido a descidas e curvas fechadas que exigem frenagem mínima e velocidade consistente. Thank you.
Vamos lá. Última corrida. Terminamos em P1. Tenha a maior agressividade possível em todas as sessões, mas lembre-se dos limites da pista. A gente não quer que penalidades de tempo determinem nossa posição na ordem de classificação.
total de tempo foi de 1 segundo. Mais uma volta. Andou muito bem. Terminamos em P4. O Virginia International Raceway não mudou muito desde 1957. Com tantas mudanças rápidas e dramáticas de elevação, mantenha sempre os olhos focados na pista para planejar o próximo movimento.
Terminamos em P3. No final da reta principal, às vezes é difícil ver os avisos de freio da primeira curva. Então, use a estrada de acesso à esquerda como ponto de referência para saber que você está prestes a frear.
Ótimo trabalho. P4. O exigente circuito de Suzuka, com 5,6 quilômetros, não mudou muito desde que foi construído como área de testes da Honda em 1962.
penalidade total de tempo foi de 0,5 segundo.
volta. Você foi muito bem. Spa fica em uma área da Bélgica que tem algumas das maiores precipitações anuais de seu condado e é famosa por tempestades que simplesmente surgem do nada. Thank you.
trabalho, viu? Terminamos em P4.